Mais uma comunidade no fogo cruzado da criminalidade e mais uma vítima inocente da violência. Um trabalhador chegava em casa, lá em Zumbi dos Palmares, em Vila Velha, quando foi ferido por tiros. Suzy Faria. Suzy Faria conversou com a família da vítima e vai trazer os detalhes pra gente. Ô Suzy, mais um caso que é difícil de acreditar, mas aconteceu, né, minha delegada? Sim, Douglas, e foi no bairro Zumbi dos Palmares, quando o trabalhador que trabalha de manhã em material reciclável e à noite numa lanchonete de açaí voltava para casa, um dia exaustivo, querendo descansar, conversar com os amigos, acabou se envolvendo aí, ou melhor, acabou envolvido num tiroteio e ferido. Olha só, ele trabalha para colocar o pão dentro de casa, hein? Acompanhe a reportagem aí que vocês vão entender tudo o que aconteceu ontem à noite em Zumbi dos Palmares. Foi nessa escadaria do bairro Zumbi dos Palmares que o ataque aconteceu. Passava da meia-noite e meia. A rua estava cheia, tanto na parte de baixo quanto na parte alta da escadaria. E foi nessa hora que três homens encapuzados, armados com submetralhadora, espingarda e pistola, atiraram contra os moradores. De acordo com as testemunhas, o alvo desse ataque seriam pessoas que estavam lá em cima. Eles estavam comemorando o aniversário de um morador e a intenção era acertar o maior número de pessoas possíveis. Só que isso não aconteceu e eles acabaram acertando um trabalhador que havia saído do trabalho e cansado estava chegando em casa. Esse morador ainda tentou se esquivar, mas acabou sendo atingido com dois tiros bem próximo dessa escadaria. A vítima é um autônomo de 32 anos que se desdobra em dois trabalhos para sustentar a mulher e as duas filhas. Foi ferido de raspão no pé e no ombro. A esposa contou que a vítima havia acabado de chegar em casa do segundo trabalho quando o ataque aconteceu. Por volta de umas meia-noite, 38. E daí ele desceu para conversar com os amigos que tem um barzinho aqui embaixo de casa. Foi só questão, acho que não foi nem um minuto. E a gente escutou os barulhos do tiro. Ela conta ainda que ouviu da filha que o pai havia acabado de sair, justo no momento dos disparos. Gritei a minha filha no quarto, perguntando se ela estava bem. Ela falou, estou bem, mãe, mas meu pai acabou de sair. Nisso eu fui em direção à sala, onde eu coloquei a mão para fechar a janela. Os vizinhos me gritaram, desce que seu marido foi atingido, ele está caído aqui no bequinho. Acho que foi, pegou uns dois tiros nele. Houve revide. Os tiros que vieram lá do alto atingiram a janela daquela casa, quebrando o vidro, a parede de outras residências e até esse carro. De acordo com o morador, o ataque teria sido obra de rivais da Ilha da Conceição, bairro vizinho. Agora, Douglas, fica o seguinte questionamento. Quem é que vai pagar as contas se esse trabalhador, que é quem coloca o pão dentro de casa, está impossibilitado de trabalhar, pelo menos por alguns dias? Douglas. Ô, delegada Suzy, é que eu tava falando agora há pouco. Até quando a gente vai deixar a vagabundagem achar que manda no pedaço e que eles têm direito de sair metendo tiro à torta direita? Sabe? É lamentável a gente ver isso acontecendo lá em Zumbi dos Palmares. A gente sabe que o bairro Zumbi tem os seus problemas lá de tráfico de drogas, a turma tem rixa com uma comunidade com a outra, mas não é todo mundo que faz parte do mundo do crime lá em Zumbi. Tem trabalhador como esse senhor que foi baleado, tem outras pessoas, tem mãe de família, tem gente que desce a escadaria todo dia de madrugada e volta à noite para poder trabalhar. É brincadeira a gente ver cidadão de bem pagando com a própria vida essa violência nossa de cada dia. Não dá pra gente deixar barato esse tipo de crime, é brincadeira. Cidadão não tem nem mais direito de chegar na casa dele, sair, resolver ir no boteco, ou na vendinha do bairro para comprar um refrigerante ou um hot dog ou aquele podrão maravilhoso. O cara não pode mais fazer isso. Não, Deus deu 18 horas, ninguém mete a cara na rua. Ah, para com isso, bicho. Vocês estão de brincadeira? E você vê aí cinco cabeças, cinco gato pingado achando que manda no pedaço, tirando o direito de centenas e milhares de moradores ali daquela região. É brincadeira. Não dá pra gente aceitar. Eu quero pedir pra você, morador de
bem, cidadão trabalhador de Zumbi dos Palmares e de todas as outras comunidades que sofrem com a criminalidade. Não deixe de denunciar, porque é só você abrindo a boca que a polícia vai investigar e vai atrás. 181 na cabeça, coloca o 181 aí, ó! 181 na cabeça para você poder denunciar para a polícia, porque só você que mora nessas comunidades é você que vai dar a fita direitinho para a polícia. Mas ó, denunciou, bico calado, guarda para você, não fala para ninguém, que você sabe como é que é, né? Fofoca rola na quebrada e aí o caldo pode entornar para você.